A busca do primeiro emprego pelos jovens ficou ainda mais difícil com a crise provocada pela pandemia. Mas nos últimos 2 meses, a situação mudou. O número de contratações aumentou em mais de 90%. A vaga de jovem aprendiz é a primeira experiência do João em uma grande empresa. Vale muito para quem tem 18 anos e recém começou a faculdade. É aquela oportunidade de você, mesmo sem uma experiência no ambiente de trabalho, poder ter a oportunidade de começar a ingressar na sua vida. O João foi um dos aprendizes contratados em março por esta empresa, que pretendia admitir outros jovens, mas interrompeu o processo de seleção por causa da pandemia. Encontrar uma oportunidade como estagiário ou aprendiz ficou muito difícil quando a economia desacelerou. Em abril e maio, a oferta dessas vagas caiu 85% na comparação com o mesmo período do ano passado. Mas o pior momento pode ter ficado para trás. Em junho, as empresas retomaram as contratações e em julho, registraram outro aumento, mostrando uma tendência de recuperação com mais chances para os jovens. Com a retomada, já é hora de quem tinha até desistido de encontrar um estágio se preparar novamente para os processos seletivos. Faz todo sentido não só voltar a procurar, como cada vez mais se preparar. A preparação por parte do jovem, ela é muito importante. A empresa de telemarketing planeja contratar 50 aprendizes até o fim do ano e considera importante ter mais jovens na equipe. É realmente trazer essas cabeças novas que pensam de uma forma desafiadora e que nos move o tempo inteiro. A Dominique sabe o quanto a oportunidade pode fazer diferença para o futuro dela. Isso daqui é um começo para mim, tenho 18 anos e foi uma grande oportunidade que está me levando assim para poder ter mais ideias do que eu quero no meu futuro, para os meus estudos, para minha carreira. E no R7.com você fica sabendo quais setores abriram mais vagas de estágio. Acesse lá.